esse livro aqui a mais. Ró, chega aí. Vamos pegar e já preparar o material do meu vídeo. A gente já vai gravar, tá, Bê? Foi, Bê? Cara, tem muita pimenta naquele cabelo. Já é apimentado? Tá muito apimentado, mano. Vou parar de comer pimenta, Bê. Nossa, que absurdo, mano. Que saúde, Bê. Nossa, eu tô otário, mano. Bebe mais leite, Bê. Bebe mais leite, ó. Não tá funcionando. Nossa, Bê. Isso, mano. Vai passar. Nossa, meu olho. Mais leite, Bê. Ai, tá pior. Vai passar, a gente colocou pouco, não foi, Rod? Foi, só um pouquinho. Pode beber mais. Coloquei bem pouco, Bê. Você tem que deixar na boca, não é pra engolir o leite. Faz gargalo, gargalo. Gargalo? Gargalo, Bê. É sério. Isso, isso. A gente colocou pouco, né, Rod? Só um pouquinho, assim. O leite tá meio estranho, né? Agora pra ser mais bom, né? Por que que tá com um negócio vermelho aqui dentro, gente? Acho que é aqueles leites apimentados. Ó. Você tá zoando que você colocou pimenta no leite, mano. Eu vou beber tudo. Eu vou beber. Não, você vai beber agora. Não, não você beber. Vai beber agora. Eu vou dar pra ele. Ó. Tem cocô. Ó o cocô do Tony. Eu vou jogar esse leite na sua cara, gente. Vai. Você dá um machão pra colocar pimenta no meu leite? Eu vou beber tudo, eu amo pimenta. Isso, ó. Ai, toma leite com pimenta então. Desperdício, gente. Todo mundo aqui, ó. Eu não tô sentindo a minha boca. E você não olha que o leite tá rosa? Eu nem prestei atenção. Ah!